Pessoal, estou aqui com o William Rocha, jogador brasileiro, na minha cidade, Araguari, Minas Gerais. Very City. Atualmente está aqui jogando no Ercílio Luz, aqui da cidade de Tubarão, São Catarina. Yes. E vou falar para ele aqui, que já jogou também no Japão, no Nagoya, né? Um pouco sobre essa final aí da Ásia que a gente tem pro fim de semana. Al Hilal e Urawa. Go ahead, sir. Eu ouvi falar do Jimmy lá e falou. Primeiramente, prazer, né, estar aqui falando com você nessa nossa opção, cara, que eu gosto muito, né? Tenho certeza que o pessoal, né, da Arábia tá se tendenciando aí com seu conteúdo. É muito prazer eu estar aqui falando com vocês, né? Falando um pouco, né, do Urawa, né, um pouco dessa final. Acho que o Urawa é um grande clube japonês, né? Sua torcida, né, se assemelha muito com a torcida dentro do Flamengo aqui, né? A gente fala que, né, os brasileiros, né, entre nós lá, a gente fala que é o Flamengo, que é o Flamengo do Japão, sabe, por conta de sua torcida, né? Mas, né, eu tenho acompanhado bastante, né, o Al-Hilal, né, desde de antes, né, porque já tenho o Edu, que é o cara que eu sou, né, que eu sou muito fã. Eduardo, É exatamente que jogou. conhece o Eduardo dos tempos de base, né? Isso, a gente jogava contra, né, Paulista de Jundiaí, Desportivo Brasil, né, um cara que eu sabia que ia, né, chegar num patamar muito alto, né, então desde ele, né, no Al-Hilal, eu acompanho o Al-Hilal, então, né, tenho certeza que vai ser uma grande final, porque duas grandes torcidas, né, dois grandes clubes, né, e o Al-Hilal depois dessa semifinal com o Flamengo aí, ficou mais evidente o tanto que o futebol, né, da Arábia cresceu e o quanto, né, o Al-Hilal pode chegar à força nessa. Legal. Lá no Japão, então, o Urawa é o maior time do Japão. Cara, é difícil falar de maior, né, no Japão, né, porque existe anos, né, então, agora, por exemplo, o time que mais ganhou nos últimos anos foi o Kawasaki Frontale, então, hoje, em termos de títulos, nos últimos 10 anos, eles ganharam muitos títulos, né, o Yokohama Marinos também ganhou muitos títulos, né, mas aí você tem Kashima Antlers, né, que é muito forte, aí, né, você tem Cerezo Osaka, né, Gamba Osaka, né, e tem o Nagoya, né, o Nagoya por sua história, né, o Nagoya, eu acredito que, termo de história, né, o Nagoya é um dos maiores clubes japoneses, a Sula, não porque eu lubei lá, mas, né, em termos de história, né, o contexto todo, né, de, né, Foi em bastante 2018, né, que você esteve por lá, 2019. 2018, né? Então você deve ter a recordação do Urawa que foi campeão lá do japonês, né, que foi pra final depois com o Al-Hilal da Ásia também, 2019. Você deve ter a recordação desse time, quem que era? Time muito forte, né? Atual tem no zagueiro, né? Que eu gosto muito, né? Que eu fiquei assim, abismado pela forma, né, de jogar e tudo mais, né? Pela força, né? E os japoneses, né, que eram não, um pouco mais baixo, ele já mais alto, né, que o corte físico muito forte, é um maquinho, né, o cara vinha chamando muita atenção do futebol japonês, cara que eu também fiquei muito fã, assim, até que eu passei lá. Era um time muito forte, né, rural. O time atual de 2019 para agora 23, você consegue ver alguma diferença? Os atores? Cara, o futebol japonês, ele tem de bom, né, é que eles conseguem manter, né, o mesmo planejamento, né? Então, se sai um jogador, eles têm peça na mesma altura. Lógico que, né, cada elenco tem sua, né, particularidade, né? Falar que o elenco de 19 é melhor de hoje é melhor de 19, não sei, né? Mas que é o mesmo, que pode esperar o mesmo futebol com as mesmas características, sim, porque eles se assemelham muito a essa. As características, bom, é difícil mudar uma característica de jogo lá, sabe? Legal, legal, William. Cara, tem algumas perguntas aqui que o pessoal me mandou no Twitter. Obrigado a todo mundo que me enviou aqui perguntas sobre o William aqui. Eu vou ler algumas e ele responder aqui, tudo bem? Vamos lá. A primeira pergunta aqui, William, ele gostaria de saber assim. Em relação ao Brasil, que controla ali a bola, né? Tem uma abordagem mais artística.
O que você conseguiria ver de melhor assim pro Al Hilal, né? Comparando com o Brasil, de estilo de jogo. Cara, acho que se jogasse assim seria a forma melhor, a forma que eu mais gosto. É claro que isso é muito relativo, né? Mas qual é a forma, melhor maneira de jogo assim que você vê? Cara, eu acho que a forma que o Al Hilal jogou contra o Flamengo, né, eu acho que foi, né, não que, né, espantou a todos assim, né, nós que estamos mais dentro do futebol, a gente sabia que poderia ser um jogo de, né, de igual para igual realmente, né. Então eu particularmente gosto, né, daquele jogo, né, mais posse de bola, né, entendeu, de envolver o adversário. Pode ver que todas as vezes que o Al Hilal teve, né, teve controle da bola, né, ele demonstrou, perigo ao Flamengo, então não deixou a desejar em nada, né, e a forma como lutaram, né, como a luta dos jogadores, né, como a entrega totalmente diferente dos jogadores do Flamengo, né. Então acredito, se você alinhar hoje, né, o controle da bola, quando você tá com ela, né, até o Sampaoli até brincando agora, né, você ter carinho pela bola, né. E na hora que você não ter ela, você lutar por ela, né, o máximo possível, eu acho que é o primordial no futebol hoje. Eu acho que o Al Hilal tá, né, a escola tá sendo bem, né, tá sendo bem conduzida. Inclusive agora, essa semana, jogo contra o Al-Nassr, jogou da mesma forma que jogaram contra o Flamengo, jogo muito seguro, posse de bola, recua, não deu recua, gostei muito, envolveu muito bem o aniversário, jogaram muito bem. E, como de costume, né? Ganharam. Al Hilal ali não tem jeito, cara. Al Nassr é freguês. 2-0. Freguês. Cristiano Ronaldo trocou freguês, já chegou lá freguês, E era o Barcelona do Messi, agora é. A Lisca tá lá também no nosso, ele Tá sabe, né? lisca, tá lisca. Tasisca. Ele atacante. Então, vamos para a próxima pergunta aqui. Você vê algum, para essa final entre Al Hilal e Urawa, você vê algum favorito? Cara, eu acho que o Al Hilal tem um diferencial, parte da frente. Eu acredito que hoje, né, os atacantes do Al Hilal são muito decisivos, sabe? Eu digo que é algo que pode, né, que pode fazer a diferença, né? Então, né, você tem três atacantes hoje, o Michael começando, o Michael ando no banco, o Michael começando, né? Você tem aí praticamente quatro, né? Quatro jogadores com muita. Tem alternativa ali, Salem, Exatamente. Adossário, né? Marega e Galo, os jogadores ali que. E o Marega, acrescenta muito o Marega no jogo contra os japoneses, porque, queiram ou não, né, os japoneses um pouco mais leves, né? Entendeu? E o Marega forte. Então, acredito que o Al Hilal sai na frente um pouco pela questão ofensiva. Lógico que o Al Hilal vai ter que fazer como foi para o Flamengo. Vocês sem a bola, eles vão ter que combater, porque, né, o futebol japonês, muita bola no chão, eles envolvem o adversário. Então, se o Al Hilal entregar a bola para o Urawa, né, vai ter dificuldade, entendeu? Então, eles têm que, quando a bola for do Urawa, eles têm que recuperar essa bola quanto antes, né, para fazer seu jogo. Ligar rápido uma merda, que eu acredito que pode ser o diferencial, né, dessa. Você falou do Marega, o que me chama a atenção ao Marega é que ele é um cara forte, né? E joga pelo lado. Ele joga ali na esquerda, né? O canhoto pela esquerda. Isso eu acho bem, bem diferente ali, porque a gente vê geralmente jogador leve nos lados, né? Lá tem o Michael, tem o Salem. É de cá, geralmente, quando o Salem tá de lá, vem pra cá o Michael. Mas quando tá o Michael de lá, fica o Marega de cá. Então eu acho isso bem diferente, assim. Eu acho que a escola, né? Escola europeia, né? Pegou o Freire, né? Quando você passa na escola europeia, né, o cara que é centroavante, né, ele tende a ter mais possibilidades. E ajuda muito na marcação, né? Isso. Exatamente, é muito forte. Um jogador muito forte, né? Então eu acredito que é isso mesmo. O Al Hilal sai na frente em quesito de favorito, né? Não, porque eu tô, né, vocês aqui, mas nesse quesito frente, né? Esse quesito ofensivo. Cara, uma pergunta aqui sobre. Perguntaram aqui sobre os melhores times da Ásia inteira ali. Quatase, eu vou. Ó, Hilal, né? Al Eu Hilal. não vou. Al Hilal Zain, já aprendeu. Al Hilal Zain.
Number one. Que ele dá uns quatro times aí. Acho que o Hilal, né? Do Pair. A gente pega aí. É, pega na boneia o Sun, né? O Sun. Muito forte, né? Time japonês ali entra nesse top 4, velho. E entra, aí você tem. Céu. E no Japão você tem os três grupos, né? Muito forte, né? A Shiver, Dawan, Nagoya, Tavazan Frontale, o marido, eu falei cinco times aí. Muito fortes, né? Acredito que é isso aí, né? Ali no, na Arábia Saudita, a gente tem o Love Law, e o time 2 é o Itália. Ah, reconhecido, né? Aqui no Brasil também conhecido ao Itihad. Não vou falar o outro, porque não entra no top aqui, mas eu já virei torcedor do Al-Hilal. Não pode Fala, falar, né? 40 minutos, hein? 40 minutos, desde a hora que a gente chegou em casa até agora. Eu quero uma camisa, hein? Eu quero uma camisa. Michael Delgado. É, então, quero uma camisa. Vou esperar a minha chegar aqui, entendeu? O Michael falando lá, português, ele tá misturando tudo lá, tá dando certo. Muito rápido, que jogador, né? Que jogador, Muito bom. que história de vida também. Ô, William, é fácil você aprender o idioma assim quando você sai assim no Japão pra só. Cara, eu acho que o mais difícil de você aprender o idioma é porque você tem os tradutores, né? Então isso te facilita, né? Então isso te facilita e aí acaba que você chega num momento que você acaba deixando, né, falando com o tradutor e, Sim, né? Eu acho que acabou. isso é uma opinião que eu dou, uma opinião e né, um conselho. Quando ir para esses, né, ir para os países, igual a Arábia, o Japão, viver a cultura, sabe? Eu tentei viver a cultura o máximo, sabe? O Japão, eu vivi muita cultura, né? Desde o primeiro dia que eu pisei lá, comi com o hashi e tal, entendeu? Então, eu vivi a cultura, né? Então, eu acho que é mais ou menos isso, né? Não deu tempo de falar o japonês assim, né? Falar, ah, foi japonês fluente, não, mas, né, eu já entendia meus companheiros de equipe, então isso foi muito bom para mim. Então, o conselho que eu dou é você se entregar ao máximo à cultura, né? Porque a partir do momento que você entrega a cultura, fica as coisas ficam mais fáceis e você aprende mais rápido o idioma, né? Mas quando você depende de outra pessoa, tradutor e tal, aí fica mais difícil, né? Legal. Tem mais uma pergunta aqui, William, que é mais uma comparação entre Japão e Arábia Saudita, né? Aqui sobre que aqui o nosso amigo ele diz que antes, né, nos tempos anteriores, os times da Arábia Saudita eles tinham um pouco de receio de enfrentar times japoneses. E atualmente isso não acontece mais. Como que você enxerga essa evolução assim? O que aconteceu? Japão deu uma diminuída no ritmo? Não, a Arábia Saudita que cresceu. Eu acho que é mais a Arábia Saudita que cresceu, né? Eu acredito que pela forma que eles vêm conduzindo o futebol, né, bem atraído olhares, né, de estrangeiros, né, para fortalecer a liga, né? Os jogadores locais já são muito bons, né? Evoluíram muito, né? Isso aí é um fato que no Japão os jogadores, né, japoneses, né, são bons, né, eles dão uma estrutura legal para os estrangeiros, né? E o que aconteceu na Arábia Saudita foi que os jogadores locais, né, ficaram bons, né, evoluíram o nível para chegar dos estrangeiros para também, né, alinhar. Então eu acredito que não foi o Japão que desceu, né? Eu acho que o Japão continua a mesma forma, né? O futebol japonês muito forte, né? Mas a Arábia Saudita ela cresceu, né? Cresceu nesse sentido dos jogadores, né, que são, né, são naturais, né, da Arábia Saudita ter elevado o seu nível, né, e ter acreditado em projetos que foram lá, né? Então, eu acho que, né, você acreditar nas pessoas, né, que vão tentar fazer algo diferente é primordial nesses, né, nos países igual a Arábia Saudita, e eles acreditaram, olha pra você ver, né, o que tá dando, né, que a gente, o Hilal e Real Madrid, isso aí foi uma das provas mais vivas disso. Você assistiu esse jogo? O Assisti. que você achou desse jogo? Achou o jogo com mais gols em uma final de Mundial de Mundial, exatamente. Para você ver, né, eu fico pensando, né, será que nós agiríamos como o Hilal agiu de igual para igual? Entendeu? Difícil, né? Geralmente o time brasileiro ele vai recuar, né? Exatamente. Então, mostrou que Pra cima. não tem, podemos temer o futebol europeu, né?
Ed fica aqui se, né? Nossa, futebol europeu, né? O Hilal foi lá, né? E jogou de igual para igual. Isso foi primordial. Acho que, um título. O título foi do Hilal, que o Hilal fez, né? Chegando na final. Foi muito top. Legal. A próxima pergunta aqui, eu acho que você até já respondeu, né? O que você pensa do futebol saudita em geral? É, sua opinião sobre os jogadores da Arábia Saudita. Vou até puxar aqui um gancho sobre, né, na própria Copa do Mundo a gente vê uma evolução e tanto da Arábia Saudita, que foi vencer a Argentina, que foi campeã do mundo. A Arábia Saudita ganhou do time campeão do mundo. Então aí você vê a evolução, né, dos jogadores, né, Farah e o lateral esquerdo, que eu falei pra você que eu gosto de Yasser. Então você vê, pô, você tem três jogadores aí que eu gosto, né? Eu vi a Roba, né? Os três foram, né? Muito bem assim na Copa do Mundo. Então você, antigamente, você via um jogo na Arábia Saudita, você conseguia colocar três? Não. Hoje não, ó. Pô, eu tenho três, mas se você conversar com outro, o cara vai falar outro e assim por diante. Né? Então a evolução é notória, né? A evolução é notória do futebol. Né, da Arábia, e tomara que, né, que não pare por aí, né, cara? Acho que o próximo passo é uma classificação, né, para as oitavas de finais da Copa, né? E assim por diante. Com certeza, acho que tem evoluído bastante e isso é continuar. É legal, pessoal. Então, o William citou aqui três jogadores principais na Arábia Saudita, né? E ele gosta de Salman Faraj, o Yassin e o Salem Al-Dossari. Né, os três que você mais conhece por ali. História do Al-Hilal, né? Vários jogadores brasileiros já passaram por lá. Você conhece um pessoal lá? Assim, eu digo conhece profissionalmente, assim, teve contato, depois jogou. Cara, como eu te falei, né? Como eu acompanho o Al-Hilal, né? Eu, assim, facito, mas né, acompanho o Al-Hilal há um tempo, né? Eu gosto muito do Edu, né? Que é um Eduardo. É, que é dos ídolos, né, da torcida lá, né, o Ana lá, e eu também, né, eu joguei com ele na base, né, joguei contra, né, não com ele, mas contra na base por diversas vezes. Como que era o Edu na... Como que era o Eduardo na base? Para o outro lado ali, cara, muito assim. É? Muito assim. Aí você já via que ele ia chegar no patamar muito alto, assim. E tanto que ele, né, por onde ele passou, ele foi titular, onde ele fez isso. Eu é um jogador que eu gosto muito, né, o Digão, né, o Zagueiro, já foi o cara que eu joguei com ele no Fluminense, né, então a gente, né, nos conhecemos lá, entendeu, tem uma amizade, né, o Sérgio Soares, né, jogou Soares, lá também, Vergão. E é o treinador, então já enfrentei ele diversas vezes, né, o Rivelino, né, eu moro em Jundiaí, o Rivelino é de Campinas ali. Ah, do lado ali. O Israel aí agora também, né? Todo mundo adorando ele, né? É, ele chegou, demorou um pouco pra se adaptar e agora tá gostando muito do clube e tudo mais. Então, né, tomara que pegue mais jogadores brasileiros pra que nossa cultura, né, enraize cada dia mais lá. O pessoal lá gosta muito de brasileiros, né? Assim como a gente também, quando vai pra lá, você vê o pessoal brasileiro que foi jogar lá, direto estão revisitando a Arábia Saudita. O pessoal ama muito, né? Todo mundo lá, todo mundo dá muito apoio, muito carinho. Então é o país bem diferenciado. Eu vi nenhum lá de alguém que foi, né? Tenha não gostado do país, né? Isso. Isso é bom para nós, né, que estamos indo, que estamos indo e temos, né, esse carinho, né, tem até um grande amigo meu, esse é meu amigo pessoal, né, a gente cresceu juntos, né, vi ele crescendo, que é o Felipe Maia, vocês ficam de olho nele, pô, aí, olha lá, ó, tá na segunda divisão aí, mas capitão da, né, capitão da... Você jogou com ele no Guarani, né? É, joguei com ele no Guarani. É capitão da sua equipe lá, entendeu? Um brasileiro top, né? Como pessoa, né? Profissional, muito top. Maravilha, maravilha. O Al-Hilal tomara que esteja de olho nas divisões, né, inferiores lá, porque ela, né, o de boa, um cara extraordinário aí também. E maravilha. E assim, a final então da Asia Champions League lá, a sua torcida, que já jogou ali no futebol japonês, mas não no Urawa. Qual seria a sua torcida para essa final então, William? Cara, eu amo o futebol, né? Amo o futebol japonês, né? Eu amo o povo japonês, isso aí é notório.
todo mundo que está ao meu redor, né? Não só ao meu redor, mas na rede social. Eu sou apaixonado pelo Palmeiras, apaixonado pelas pessoas. Né? Eu vou torcer pro Al Hilal, né? Se fosse o Nagoya, eu ia. Nagoya, né? Mas não é o Nagoya, né? Eu torço que o futebol japonês esteja em todas as finais possíveis, né? Mas vou torcer pro Al Hilal, né? Pela junção de coisas, né? Pelo que fez, né? Pelos históricos brasileiros lá, né? Pelo futebol que vem jogando, né? Por ter decidido o Mundial, né? Por você tá, né? Por bem. Você tá levando. E é bom trazer pra ir lá, viu? É menos dor de cabeça, viu? Ó, tranquilidade, ó. Esse controle de bola aí é muito bom, hein? Então eu vou torcer pra ir lá, eu acho que pelo contexto todo, né? Acho que é muito legal. Vai ser merecedor, mas que seja uma grande final, né? Então, bora. E eu espero, né? Tá contigo lá na Arábia, hesitando. E Oxalá. Inxalá, que é se Deus quiser, né? Inxalá. Ei, Michael, já tem uma novela, né? Tem uma novela, né? Palavras. Michael, já aprendeu uma palavra aqui, ó. Inxalá. Minhas gerais, é isso. Cara, agradeço demais aqui, né? O seu tempo, né? O tempo que você tirou aqui pra gente conversar. É muito legal, porque eu sempre fui seu fã, né? Desde do juvenil. A gente jogava bola junto no juvenil lá em Araguari, então. Cara, agora, 14 anos depois, não muito bem, mas. 14 de Recife, né? De Araguari. 20 anos depois. 18 anos. Né? 18 a 20 anos depois, né? Eu aqui fazendo o que eu mais gosto, que é falar sobre futebol e com o conterrâneo, né? É muito legal. A vida é muito legal, galera. Eu acho muito legal mesmo. Agora, né, o próximo encontro é assistir um jogo. Com certeza. Lá, né? Com certeza. Sabe como o Salé comemora o gol? Ó? Ele faz um. Tem o Igalo. O Igalo também tá famosão aqui fazendo, ó. Aí, ó. Eu tenho um grande amigo, né? Eu conheci ainda no Sport Recife. Né? Fui massagista, né? O Nery. Que foi massagista do Al Hilal muito tempo. Mary. É, e ele fazia um. Ele faz um negócio que a torcida também. Quando ele passa, a torcida faz. É um cara sensacional. Pô, mas que legal, cara. Eu fico satisfeito demais, né? Como te falei, de né, você tirar o seu tempo aqui, né? Abrir essas portas. Aí é isso, cara. Vamos torcer então pelo Al Hilal. Inxalá. Mais uma vez. Vocês também do Al Hilal? Ercílio Luz. Ercílio Luz. Tem uma torcida aí por nós aí, né? Acompanha na rede social aí. Segue lá na aí, rede social. O nosso escudo. Ercílio Luz. Atualmente o William tá jogando aqui no Ercílio Luz, né? Isso. Aqui da Santa Catarina. Legal demais. Não, muito, muito bom. Acompanha aí que vocês vão gostar. É uma equipe muito boa aqui do Brasil que tá crescendo, né? Eu tenho certeza que daqui uns anos vai estar, como se diz, brigando com os demais aqui no Brasil, na primeira liga. Vamos vestir o manto do Milão? Oh, com certeza, o maior prazer do mundo. Pô, Salém, se quiser me mandar uma dessa, beleza? Aldo Sari. Ei, aquele gol dele contra a Argentina lá, hein? Aí foi, eu gostei mais do gol do que qualquer outra coisa na Copa do Mundo. Ter ganhado da Argentina, ó, tem uma coisa que o Galvão falava, que é o seguinte: ganhar é bom, mas ganhar da Argentina é muito melhor. Olha a nossa área. Aí, ó. A vestida aí. Isso aí. Vamos que vamos. Vamos juntos. Obrigado, pessoal. William Rocha pra vocês.